Alguns nos acham loucos por conta dessa paixão, por trocar conforto, segurança e proteção. Mas eles não entendem a verdadeira sensação de sentir o vento no peito ouvindo o som da aceleração. Não entendem que pilotar traz mais paz e desconexão, que o som do motor acalma o coração. O caos fica pra trás, junto da preocupação, e o brilho dos faróis clareia toda a escuridão. Vento no rosto leva embora a pressão, algo que foi sonhado virou realização. Gostamos da estrada mesmo quando ela castiga, com um sol queimando a pele ou com chuva repentina.